A champion from Portugal. Ladies and gentlemen, let's hear it for Diogo Calado! He traded his guns for love, but he's caught in the crossfire. And he keeps breaking up. Em 2007, pela primeira vez, fiz os meus combates com a Taifa quando fui campeão do mundo. Bem, a sensação de ir para cima do ringue é uma coisa muito difícil de explicar para quem nunca subiu acima do ringue. Sent us down, so we could build a playground. For the sinners, the players, saints, you'd be so proud of what we made. I hope you got some beds around, 'cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. É muita gente olhar para ti. É um jogo complicado, porque uma coisa é num jogo de futebol que tu perdes, pronto, sofreste um golo ali, não. Tu basicamente vais andar à luta com outra pessoa, tens os teus amigos a ver, tens a tua família, tens as pessoas a torcer por ti, há possibilidades de te aleijares ou não, é complicado. Society's anxiety deprives of all that we're blessed with. We just can't get enough, no. Heaven if you sent us down, so we could build a playground. For the sinners, the players, saints, you'd be so proud of what we made. I hope you got some beds around. É uma sensação única mesmo. Não há grande explicação. É nervos, é adrenalina, é vontade de lutar. Não há mesmo uma palavra que eu consiga descrever aquilo que sinto em cima do ringue. Mas é excelente. Há quem goste, há quem não goste. Não há pessoas que estão no meio. A seguir ao combate há sempre uma grande sensação de alívio, principalmente quando consegues fazer aquilo que tu queres fazer, que é ganhar o combate. Normalmente quando perdes ficas chateado, quando ganhas ficas contente, como em qualquer outro desporto, mas acho que neste desporto, principalmente quando ganhas, tens mesmo uma grande sensação de sucesso e de missão cumprida. Isto é um desporto que as pessoas veem só a parte em cima do ringue. Mas antes de subires ao ringue há muito trabalho por trás. Há a dieta, há a luta contra a balança, que para mim é o mais complicado, que é para estar no peso na categoria certa. É a pressão que mesmo sem querer as pessoas metem em cima de ti, que é lá, tu tens de ganhar, hein? Vê lá, não percas com isto, não percas com aquilo. So heaven if you sent us down, so we can make-